I really need, I really, I think of Barbara, I'm in love all day.
passageiros. Passageiros a viajar em classe económica, tenham a disposição a lavar os situados na parte de trás do avião. Em caso de espera, peço que aguardem sentados até que os lavabos estejam limpos. De acordo com a legislação portuguesa, a quantidade de bebidas alcoólicas consumidas a bordo